Aqui começa mais um Ao Som das Bandinhas. Hoje nós vamos fazer um programa diferente. Vamos falar de valsas. O programa vai ser todo de valsas, aquelas valsas que nós dançava quando íamos bailes em Santo Cristo, em Tuparandi, em São Marcos, Tuparandi, a gente foi muito. Alecrim, Porto Lucena, em Criciúmal, Humaitá, Santa Rosa, né? Tudo que é lugar ia nos bailes. Aqueles bailes caprichados, tinha muita valsa, muito vadeirão, muito barifum, né? Então hoje vamos fazer um programa só de valsas. Quero mandar um abraço pro pessoal de Misiones, Argentina, em principal, ao pessoal do RP 2000, né? Fiquei sabendo essa semana que são lá de Santo Cristo. Conheço bem o pessoal de Santo Cristo, o professor da linha Guaraico, coisa, né? Um abraço para vocês. Um abraço para a família Cos, no Paraguai. Um saludo para vocês. Pessoal, você está me escutando? Se inscreva no canal, dá aquele joinha, pra gente continuar a trabalhar e fazer aquele vídeo caprichado para vocês, tá? Quer dançar? Quer sair domingo? Quer se esquentar? Vai no Salão do Nito, Salão Tropical do Nito aqui em Santo Augusto, a partir das 4 horas da tarde, né? Sempre tá aquele matiné, depois lá pelas 8 começa o bailão, né? Então das 4 horas até a meia-noite, aquele arrastapé quase sempre com 2 bandas, aquela cerveja caprichada, aquele ambiente caprichado que só no Salão do Nito tem. Então, pessoal, assim, vamos pegar e vamos dançar, vamos se divertir. Nesse primeiro bloco, vamos escutar a Valsa dos Namorados com a banda Doce Encanto e a Valsa da Vovó Elfrida com Vibração. Toca aí, DJ! Passeando em um jardim, eu te encontrei, meu bem. Foi tão grande a emoção que minha voz perdi. E com certa timidez de mim se aproximou para ir a uma festa, você me convidou. Fiquei feliz, sim, com esta prova de amor, sim, a esta festa contigo irei. Quero dançar, sim, quero dançar, meu amor, sim, a valsa dos namorados contigo. É mais uma da Doce Encanto. Isso aí, tio Vilma, vamos juntos cantar a Valsa dos Namorados. Quero estar nos braços teus eternamente, para o mundo então ficar tão diferente e viver feliz assim, apaixonados. Eu te amo e quero ser o seu amado. Digas que tu, sim, sempre serás meu amor. Sim, és todo o bem que eu tenho na vida. Vou te abraçar, sim, para sentir seu calor. Sim, pois sou feliz quando estamos juntinhos. Quero dançar, sim, quero dançar, meu amor. Sim, a valsa dos namorados contigo.
sofridos, viajando em um navio. Saíram lá da Alemanha em direção ao Brasil. A valsa da vovó Elfrida, como essa ninguém nunca viu. Ela trouxe lá da Alemanha a valsa para o Brasil. Esta valsa recordo meus ancestrais. Eles vieram de longe, num tempo que não volta mais. Eles saíram da guerra em busca de muita paz. Foram meus velhos avós que geraram meus pais. A valsa da vovó Elfrida, como essa ninguém nunca viu. Ela trouxe lá da Alemanha a valsa para o Brasil. Nesse segundo bloco, eu vou falar para vocês o primeiro baile que eu fui. Eu era seminarista em Campina das Missões. Aí tinha um seminário junto com o Colégio das Freiras, né? Tinha o refeitório embaixo, no meio tinha a escola, né? Que as pessoas iam estudar, e no terceiro piso era o seminário. E era um sábado de noite, um frio, uma garoa, e tinha um baile. Bem na frente do seminário, tinha um salão de baile, perto da praça. E tinha um bailão lá com os mensageiros. E nós parados na janela lá, era 11 e pouco, olhando aquela música. Nós nunca tínhamos ido num baile. De repente eu falou, vamos lá dar uma olhada na música. Vamos. Fomos para baixo, descemos, chegamos numa porta, estava fechado. Chegamos na outra porta, estava fechado, não tinha como sair. Subimos lá em cima e ficamos olhando. Só que do lado da janela, quem é mais antigo vai lembrar, antigamente só pegava a TV Gaúcha, que hoje é a RBS. Tinha uns ferros soldados, tipo uma escada que subia para cima do seminário, tipo uma escadinha. Se atraquemos, descemos lá, como no baile. Fiquemos até uma e pouco. Na hora que nós voltamos, subimos lá em cima, tava a janela fechada. E agora? Fazer o quê, né? Atrás do seminário tinha um pavilhão, tinha a Kombi das Freiras dentro. Tinha a mesa de ping-pong, tinha mais uns jogos, coisas lá, tinha umas bolsas, coisas. Tivemos que ficar lá, passando um frio desgracido lá. Mas nós sabíamos que as freiras, às 5h30, 6 horas, saíam e iam na igreja rezar. A igreja era do lado, fazia a voltinha lá, era 30, 40 metros. Nós esperamos, né? A hora que as freiras saíram, nós entramos para dentro do seminário. Quando nós entramos, estava o padre e mais 2 freiras lá. Que bom que já levantaram, vamos carnear a galinha. Pessoal, não foi fácil, mas são as histórias. O pessoal tá no seminário conosco aquela vez, sabe, né? Meu amigo Edmar Steinmetz, né? O Darcy. O Darcy hoje é prefeito lá no Pará, né? O Darcy. O meu amigo Valdir Rodrigues da Silva é falecido, né? Mas é lá da Guaraipo também, o meu amigão, né? Um abraço pros filhos dele lá em Santo Cristo, tá? E nesse segundo bloco, nós vamos falar também da Construnova. Aqui em Santo Augusto, aquela loja de materiais de construção, desde do alicerce ao telhado, quer comprar telha,
quer comprar cimento, quer comprar ferro, tijolo, areia, o que você precisar construir, da construção é na Constru Nova. Não quer construir? Sem problema, vai lá. Eles se dão pronto lá, tem construtora junto, pode fazer pré-moldado, pode construir. Não tem como você não fazer a sua casa, o seu pavilhão, a sua pocilga. Chega na Constru Nova em Santo Augusto. E agora vamos escutar seleção de valsas de bailão pro Grupo Vaneirão. Toca aí, DJ! Daqui a pouquinho uma milonga pedindo. Aí, uma milonga. Sentindo o calor do seu corpo em mim, meu grande amor, sou mais feliz. Como é bom se amar assim e viver sempre a sorrir. Você que vive nos sonhos meus, só você e eu sei amar. Há tanto amor nos sonhos seus e nunca mais vai se apagar. Meu amor, eu te amo. Ao seu lado sou feliz. Teus carinhos e seus beijos é tudo que eu sempre quis. Meu amor, eu te amo. Ao seu lado sou feliz. Seus carinhos e seus beijos é tudo que eu sempre quis. Essa eu cantava com o Tchê lá no Marel. Me lembro e sinto saudade das festinhas de família. Você não me convidava, tinha certeza que eu ia. A pedido dos casais, um baile sempre havia, e ao som da música lenta, meu ombro você dormia. Ricardo Cardoso. Valsa do namorado, só semana que vem. Essa o Jorginho cantava no Maibir. Quem vê nossas brigas diz que o nosso amor não vai muito longe, irá se acabar. Acontece que olham nós dois só de dia, não sabem que a noite em silêncio nos dá. Quando deitamos tudo que houve, logo eu esqueço e você já nem liga. Te beijo e te abraço e você corresponde, e os nossos momentos de amor é tão grande que esquecemos todas as nossas intrigas. Somos amantes, somos amados, somos bastante apaixonados. Somos amantes, somos amados, somos bastante apaixonados. Você me abraça, me sinto cansado, mas muito contente. Enquanto você prepara o jantar,
eu sinto as delícias de um banho quente. Após o jantar você se perfuma, enquanto eu assisto o jornal na TV. Mas logo o desejo de amar nos envolve, você nem espera a novela das 9. Então vou pra cama cuidar de você. Num quarto fechado com a luz apagada, meu corpo em chamas colado em você. E o desejo louco que nos embriaga nos leva ao delírio de tanto prazer. Vamos atender um pedido especial de uma música que nunca cantamos nos bailes, Christian. Opa! Mas a moçada ajuda a gente a cantar e a pedido, Valsa dos Namorados. Oi! Vai, Chuchu! Vai lá! Passeando em seu jardim, eu te encontrei, meu bem. Foi tão grande a emoção que minha voz perdi. E com certa timidez pra mim se aproximou. Para ir numa festa você me convidou. Fiquei feliz, sim, com esta prova de amor. Sim, a esta festa contigo eu irei. Só se for de saia. Quero dançar, sim, quero dançar, meu amor. Sim, a valsa dos namorados contigo. Quero dançar, vou dançar hoje. Calma que agora é a vez do meu órgão. Cláudio. Quero estar nos nossos seus eternamente. Para o mundo então ficar tão diferente e viver feliz assim, apaixonada. Eu te amo e quero ser a sua amada. Ai! Como serás, meu amor? Sim, mas tudo bem que eu tenho na vida. Vou te abraçar, sim, para sentir seu calor. Sim, pois sou feliz quando estamos juntinhos. Quero dançar, vai! Quero dançar, sim, quero dançar, meu amor. Sim, a valsa dos namorados contigo. De novo, quero vir, quero! Quero dançar, sim, quero dançar, meu amor. Sim, a valsa dos namorados contigo. Pra quem nunca cantou, tá bom. Ô, paixão! Pessoal, nesse terceiro bloco, eu vou pedir para você se inscrever. Se inscreva no canal. Estamos quase chegando a 500 inscritos. Eu gostaria muito de chegar a 500 inscritos. É fácil, entra no YouTube lá, bota lá assim, se inscrever. Vai aparecer um alemão bonito, brincadeira, né? Chega lá, se inscreva, dá aquele joinha, compartilha, repassa pro pessoal, pra gente poder levar mais música para você aí. Sim, muito obrigado ao pessoal que já está inscrito. E você que vai se inscrever, que já está inscrito,
até o fim do ano a gente vai sortear uns quantos prêmios a quem estiver inscrito no canal. Para participar é fácil, vai lá, dá um joinha, se inscreva no canal, que até o fim do ano a gente vai sortear umas camisetas, vai sortear mais algumas coisas aí para o pessoal que está inscrito, tá? Para participar é fácil, se inscreva que você participa, tá? Posso contar com vocês aí? Beleza. Nesse terceiro bloco vamos escutar Valsas do Baile, Morena Luxuosa com o grupo Vaneirão. Toca aí, DJ! Eu vou convidar o Vacariano para nós cantar a Morena Luxuosa. É bem feita, a pele é mimosa. Amar os cabelos, fita cor-de-rosa. Quando bate o vento, fica balanciosa. A saia é godê com rendas na roda, colar no pescoço e os brincos de argola. Ela é bem morena porque não descola, gostei do seu nome, ela se chama Flor. Eu fui e disse a ela, você quer ir embora? Resolva depressa, eu não quero demora. Meu cavalo é bom e eu levo a senhora. 4 léguas e meia eu passo por hora, na marcha troteada da serra pra fora. Para a despedida saímos lá fora e ela apanhou um raminho de aurora, pôs no meu bolso e disse agora, você não esqueça dessa que te adora. Aquela imagem, aquele rosto tão lindo que me fazia mensagem. Eu resolvi ir embora
até em te matar, mas nunca tive coragem. E aí? Pensei até em te matar, mas nunca tive coragem. Olivia Osório, minha amiga, que saudade! Vamos trazer com a nossa tecnologia a voz da Olivia pra cantar. As tuas balas de ouro encomendei do estrangeiro, era pra matar nas dores. É saudade malvada. Naquele que você veio, antes de eu me matar, eu te matava primeiro, depois no meu peito esquerdo dava o tiro derradeiro. Depois no meu peito esquerdo dava o tiro derradeiro. Olha seu fora malvado, Saudade, Olivia! As cartas que eu te mandava, resposta não recebia. Nunca pensei que a tristeza viesse chegar algum dia. Olivia Osório! aquele golpe doído que por você eu sentia, se derramasse o meu sangue, era por ti que eu morria. Todo mundo! Se derramasse o meu sangue, era por ti que eu morria. Como é bom ouvir a voz da Olivia, hein? Mais um versinho, Olivia Osório, pra encerrar! Meu coração já tem dona, isto é o que mais me maltrata. Há tempo eu desconfiava de tuas juras ingratas. As tuas balas de ouro são duas vidas que matam. Depois seguimos juntinhos no mesmo caixão de prata. Depois seguimos juntinhos no mesmo caixão de prata. As palmas são pra Olivia Osório! Nesse quarto vídeo, ó, nós vamos fazer um vídeo um pouco diferente. Tem muita música boa que só tem áudio, que não tem vídeo. Então, o pessoal tá me mandando vídeos de casa. Essas músicas que tem só música, que não é filmado, a gente vai pegar esses vídeos que vocês estão mandando de casa para mim e a gente vai pegar, vai rodar a música e vai botar esses vídeos. Vai ter vídeo de Santo Cristo lá, da Maria Krain, vai ter vídeo lá de Tudápolis, Santa Catarina, e vai ter uns vídeos, 2 videozinhos, que é do tempo que a gente ia passear na casa da mãe e do pai, que eles estavam vivos, em homenagem a eles, a gente vai colocar junto. Eu quero que você me mande uns vídeos. Pega aí e filma lá os potreiros de vocês, com os gado que tem, o jardim de vocês com as flores, aquele lugar bonito que você gosta, aquele riozinho bonito que você tem, manda para mim. Que cada bloco, a partir de hoje, o quarto bloco, a gente vai botar música que não tem vídeo, a gente vai botar o áudio, as músicas, e vai botar os vídeos que vocês vão me mandar, tá? Beleza? Então, nesse último bloco, nós vamos escutar Valsas de Ouro com Brilhação. Auf Wiedersehen!
trinken gefällt. Trink, trink, Brüderlein, trink, lass doch die Sorgen zu Haus. Trink, trink, Brüderlein, trink, lass doch die Sorgen zu Haus. Meide den Kummer und meide den Schmerz, dann ist das Leben ein Scherz. Meide den Kummer und meide den Schmerz, dann ist das Leben ein Scherz. Am Golf von Biscaya, ein Mädelein-Land, ein blonde Matrose hielt sie an der Hand. Sie klagt ihm ihr Schicksal, ihr Herz war so schwer. Sie hat keine Heimat, kein Wiederreich mehr. War nie in die Ferne mein blonder Matrose, bei dir möchte ich sein, auch in Wellen gedoset. Wir gehören zusammen, wie der Wind und das Meer. Von dir mich zu trennen, ach, das fällt mir so schwer. Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein, und das heißt Erika. Meist von 100.000 kleinen Bienelein wird so schwer, Erika, denn ihr Herz ist voller Süßigkeit. Zerrt der Duft des drehenden Blütenklein. Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein, und das heißt Erika. Mariechen saß weinend im Garten, im Grase da schlummert ihr Kind.